Robson. Desculpa atrapalhar a mais nova estrela do Hall da Fama, mas pode dar sua opinião sobre a próxima aventura? Concordo plenamente. Vou falar pro Alex que o Titan foi aprovado. Nem acredito que estou falando isso. Mas é só o que eu consigo pensar pro Horizon Wilds. Você conseguiu. Acabei de saber que você aprovou a construção do Titan. Vai ser divertido. Te vejo lá. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Calculando a rota, em 200 metros, curva fechada à esquerda. Se quiser passar por aqui, tem um Dodge Viper ACR totalmente restaurado para você. Está pronto, Estrela.
400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. O Titan. Vamos detonar esse programa de cross-country.
amar as corridas de cross-country quando se tem um país tão bonito para atravessar.